noite, bom dia. Bom, vamos dar início aqui ao ato de inauguração da Escola Municipal Francisco Mangabeira, aqui no bairro de São Caetano. Eu estou aqui comigo com a nossa diretora da escola, professora Ana Mônica, os nossos vereadores aqui presentes, vereador Sabá, vereador Kiki Bispo, Bernardo, nosso diretor da Secretaria Municipal de Educação. E, é claro, cumprimentar todos vocês da imprensa que fazem a cobertura desse ato. De vez em quando, nas redes sociais, me perguntam: prefeito, você está inaugurando uma escola sem que o ano letivo esteja em curso, né? O ano letivo está suspenso, infelizmente, por conta da pandemia. E a resposta, sim, estamos inaugurando, porque a suspensão do ano letivo não significa dizer que as escolas não estão funcionando. Na verdade, as escolas não estão funcionando da forma tradicional. Os alunos, eles não estão podendo frequentar a sala de aula. Mas todo o nosso corpo de professores, diretora, coordenadores, colaboradores, todos permanecem mobilizados e utilizam a estrutura da escola como base de apoio para o acompanhamento das famílias, distribuição de cestas básicas para os alunos que estão recebendo desde o início da suspensão do ano letivo. E é bom dizer que Salvador foi cidade pioneira no Brasil no anúncio desse apoio a cada aluno. Então, desde que nós suspendemos as aulas, todos os alunos estão recebendo por mês uma cesta básica. Eu tenho ouvido diversos depoimentos de pais e mães na cidade do Salvador, pessoas pobres que, por conta da pandemia, ficaram, inclusive, desempregadas e cuja sobrevivência e alimentação hoje está vinculada à cesta básica que é dada pela Prefeitura através da Secretaria Municipal de Educação aos seus filhos. Então, essa cesta básica está sendo decisiva e fundamental para assegurar a subsistência de muitas famílias em nossa cidade. Estamos falando de mais de 160 mil cestas básicas, não apenas dos alunos da nossa rede, mas também dos alunos da rede conveniada. O apoio às escolas contratadas pelo programa Pé na Escola, enfim, tudo isso dentro de um conjunto de ações que a Prefeitura vem realizando desde março desse ano em função da pandemia. Então, a escola acaba sendo esse núcleo de apoio, esse ponto de referência, inclusive, é claro, também para o acompanhamento de atividades pedagógicas que estão acontecendo nesse período da pandemia. Vocês sabem que os alunos do Ensino Fundamental 2, os alunos da educação de jovens e adultos, estão tendo ensino à distância, seja através de dois canais abertos de TV, seja através dos chips que a Prefeitura disponibilizou, mas os demais alunos, sobretudo do Ensino Fundamental 1, estão tendo acompanhamento, atividades que são passadas pelos professores para as famílias e que são acompanhadas pelos professores. Tivemos o mês de novembro, um mês de férias antecipadas.
Esse período já foi encerrado, está sendo encerrado agora, mas, infelizmente, em função dos números da pandemia, dos números da Covid em Salvador e no Brasil, é impossível nós pensarmos ainda na retomada presencial das aulas em nossa capital. Ao contrário, estamos com a luz amarela acesa, o que traz um estado permanente de atenção e preocupação em função do crescimento do número de casos. Temos visto um aumento na demanda pelas nossas UPAs, o que significa, posteriormente, em geral, aumento também pela demanda no número de internamentos hospitalares. Tudo isso reforça esse sentimento de plena atenção ao que está acontecendo no Brasil inteiro. Vocês estão vendo que muitas cidades já começaram, inclusive, a adotar medidas restritivas. Cidades estão anunciando fechamento de bares e restaurantes, restrição ao funcionamento de comércio e por aí vai. Ainda não é o caso de Salvador. Eu estou procurando evitar o máximo que a gente tenha que voltar a adotar essas medidas. O nosso esforço nesse momento tem sido o de ampliar a rede de assistência, o de assegurar a reabertura de leitos específicos para a Covid, porém, não posso deixar de dizer que o ritmo de crescimento vem assustando. Portanto, continua a nossa palavra de apelo a toda a população, no sentido de que possam fazer o básico. Cada um fazendo sua parte, usando máscara, não aglomerando, higienizando as mãos. Aliás, quem chegar hoje à Escola Municipal Francisco Mangabeira, que estamos entregando nessa manhã, vai ver que ela já está preparada com todos os procedimentos e, portanto, adequada aos mais rigorosos protocolos sanitários para, quando for possível, retomarmos o ano letivo em Salvador. Vocês vão ver a escola toda sinalizada, na entrada o dispenser de álcool em gel, nas salas de aula o distanciamento de cada mesa e cada cadeira, a interdição de algumas mesas, exatamente para assegurar aquela distância mínima de 1,5 metros entre um ponto e outro. Portanto, todas as nossas escolas já estão preparadas. Aliás, uma preocupação que eu tive no fim desse ano, desde outubro, foi pedir ao secretário Barral que olhasse toda a nossa rede, aumentasse os investimentos em manutenção, que não poupasse os investimentos nesses protocolos de segurança sanitária, de maneira que, quando for possível a retomada do ano letivo, nós teremos um ambiente de segurança para oferecer aos nossos alunos. Além do que, muitas escolas reformadas, porque aproveitamos esse período de paralisia para reformar essas escolas, e novas escolas, vocês estão acompanhando, nós estamos inaugurando, sobretudo nesse fim de ano, nós temos aí mais 9 escolas para inaugurar até 31 de dezembro, portanto, em pouco mais de 20 dias. Pode ser que não dê tempo, por conta da minha agenda, de eu inaugurar todas elas, aí eu deixo algumas para o prefeito eleito Bruno fazer no começo do próximo ano. A Escola Municipal Francisco Mangabeira, ela existia no passado, aqui em São Caetano, com uma estrutura extremamente precária. Havia uma reivindicação histórica da comunidade pela requalificação dessa escola. Eu lembro, professora Mônica, diretora, que quando eu estive aqui para autorizar a demolição
daquela antiga estrutura, o que eu percebi foi a emoção das pessoas, porque aqui nós tínhamos uma estrutura precária que não trazia conforto e segurança para os alunos e para os professores. Nós tínhamos aqui uma estrutura que em dias de sol na nossa cidade, o que a gente percebia era o calor dentro da escola. Em dias de chuva, muitas vezes eram goteiras dentro da escola, problemas na rede elétrica, problemas na rede hidráulica. Ainda assim, os nossos professores, as nossas professoras, de maneira muito firme, de maneira muito comprometida, eles estavam ali presentes para assegurar e garantir que a educação fosse feita da melhor maneira possível. Eu queria agradecer ao nosso corpo de funcionários e professores, dizer que este sonho hoje realizado da entrega da nova escola Francisco Mangabeira também é um sonho deles, assim como das famílias e dos moradores de São Caetano. Nós investimos aqui R$4 milhões nessa escola. São 8 salas de aula, todas com ar-condicionado, todas as salas, portanto, climatizadas. A escola do passado, que era menor do que a atual, ela atendia 450 alunos. A escola do presente, a escola de hoje e, portanto, do futuro, ela tem a capacidade para atender 600 alunos. Nós vamos ter aqui a pré-escola para as crianças de 5 anos de idade e todo o ensino fundamental 1, de maneira que a gente vai poder atender as famílias, inclusive com um número maior de matrículas do que no passado aqui em São Caetano. Essa escola tem uma quadra coberta no último andar, ela tem refeitório, ela tem, portanto, toda a condição de oferecer um ensino de qualidade para as nossas crianças. Eu tenho dito com muito orgulho que a gente pode procurar hoje qualquer escola particular de Salvador, e essa que nós estamos inaugurando, assim como as outras que estão sendo inauguradas pela prefeitura, não deixam nada a desejar, não devem nada a qualquer das escolas particulares da nossa cidade. Porque os nossos alunos, eles têm o direito de ter um ambiente tão bom de aprendizado quanto os alunos das famílias de classe média alta, classe alta. E esse é o grande desafio do Brasil. A principal estratégia de superação desse fosso social que existe no país é o investimento na educação. O que vai nos libertar de verdade, o que vai nos dar uma perspectiva diferente para o futuro, é o investimento na educação. Nesses 8 anos, nós arrumamos a casa, nós consolidamos a estrutura, nós recuperamos a base. A partir de agora, o prefeito eleito Bruno Reis, ele pode olhar para o futuro e dar um salto ainda maior na educação. Salvador foi uma das cidades que mais avançou no IDEB, tanto do ensino fundamental 1 como do ensino fundamental 2. Salvador conquistou a universalização do acesso à pré-escola, tornando-se a primeira colocada do Brasil em matrículas de alunos de 4 e 5 anos, dados do PNAD, do IBGE. Foi um grande feito a expansão que nós realizamos na educação infantil. Salvador hoje tem uma rede cuja estrutura física das suas escolas está completamente modernizada,
Salvador hoje assegura aos seus alunos merenda escolar de qualidade, fardamento, material escolar, acesso ao material pedagógico. Tudo isso foram conquistas ao longo de 8 anos. A partir de agora, já que a casa está arrumada, já que muito foi feito na base, na estrutura, é hora de Salvador dar um salto extraordinário na qualidade do ensino. Eu tenho certeza que o prefeito eleito Bruno Reis, aliás, ele já me disse isso, será uma prioridade dar um ano de 2021 ainda com pandemia e com todos os efeitos e consequências que a suspensão do ano letivo acabou trazendo para esse ano de 2020. Isso vai exigir união do prefeito, dos professores, das famílias, dos alunos. Todos vão ter que estar juntos para recuperar esse tempo perdido. E eu não posso deixar de lamentar, porque, infelizmente, ainda não temos uma articulação nacional em torno do tema. Isso é muito ruim. Isto é muito ruim. O governo federal abdica do seu papel em relação a tratar do assunto. Realmente, isso é muito ruim para o país. Aqui, nós estamos fazendo a nossa parte e eu garanto a vocês que, assim que for possível, a retomada do ano letivo, voltaremos com segurança e vamos recuperar o tempo perdido. Gostaria também de registrar as presenças dos vereadores, nosso Gordinho de São Caetano, Gordinho da Favela, nosso vereador recém-eleito e o nosso vereador Paulo Magalhães Júnior, que estarão os quatro aqui, ó. São Caetano está muito bem representado. Gordinho, Kiki, Paulo Magalhães e Sabá, os quatro vão estar trabalhando já a partir do iníciozinho do ano que vem para representar o bairro, a comunidade. Queria que minha última palavra fosse de agradecimento a toda a comunidade de São Caetano pelo carinho que sempre teve por mim, pela confiança que depositou no meu trabalho, por ter estado comigo durante todo esse tempo. Temos aqui muitas realizações. O prefeito Bruno, logo no começo do seu mandato, vai ter muita coisa para entregar em São Caetano, a exemplo daquela obra belíssima que estamos fazendo lá na Boa Vista do São Caetano. Temos um desafio que tem que ser enfrentado aqui, que a prefeitura começou a pensar, e eu tenho certeza que Bruno, ele vai conseguir avançar nisso, que é em relação ao trânsito. Nós temos um comércio muito intenso, temos a presença também do comércio informal, dos ambulantes, dos feirantes, isso tudo gera retenção. Imagine que quando eu cheguei, a Ladeira do Cacau estava interditada e a situação era pior ainda, interditada, sem perspectiva. Essa era a realidade do passado aqui em Salvador e também em São Caetano. A gente, graças a Deus, pôde fazer muito. Uma das realizações foi a reabertura da Ladeira do Cacau, mas eu sei que Bruno vai olhar para frente e fazer ainda mais, especialmente para melhorar a situação do trânsito aqui em São Caetano, que muitas vezes, porque tem toda essa integração, né? De um lado, você cai aqui no Largo do Tanque, e aqui a gente está num dos principais eixos de integração da cidade, né? Você está aqui no Largo do Tanque, tem a San Martín, né? Por outro lado, você vai para a Cidade Baixa, para a Liberdade, para a Calçada. Então, se você vai para o outro lado, vai para Pirajá, vai para BR-324, enfim, São Caetano está aqui no coração, né? É um dos bairros mais centrais
da cidade de Salvador, e por isso mesmo o fluxo de veículos, não só de quem trabalha e mora aqui, mas de quem passa por aqui, saindo de um lugar e indo para outro lugar, é muito grande, e esse é um dos desafios aí para o futuro em São Caetano. Mas muito feliz estou de poder, faltando aí menos de um mês para passar o bastão para Bruno, para encerrar o meu trabalho, estar falando em educação, estar inaugurando escolas, estar entregando obras em toda a cidade. Estou puxando a orelha de Humberto, porque tem muita coisa que está aí quase pronta e a agenda acaba embolando. Eu também, essa semana, tive que ir a Brasília e começo também um processo de transição minha, né? Eu faço a transição para Bruno, passando aí o bastão, encerrando os temas do governo, mas também tenho que fazer uma transição para o meu trabalho a partir do dia 2 de janeiro, quando não serei mais prefeito, não governarei mais a cidade, mas vou continuar trabalhando. Então, o final de ano está bem embolado, a agenda está bem carregada, já imaginava que seria assim, não tivemos um minuto sequer de descanso. Esse ano de 2020, de fato, vai ficar na nossa história, né? Não só pelos desafios da pandemia, mas por tudo que se sucedeu e tudo que ocorreu ao longo desse ano, mas agradecendo a Deus que estamos todos com saúde e podendo cumprir com o nosso papel de servir a cidade. Dito isso, estou à disposição para perguntas. Bom, primeiro não temos ainda o balanço, eu só vou ter esse balanço hoje, ao meio-dia. Tenho inclusive uma reunião marcada com toda a minha equipe da saúde, tá certo? Aí eu posso depois passar para vocês. Ele perguntou o balanço dos testes rápidos realizados ontem em Brotas e na Pituba. Então eu vou ter hoje, ao meio-dia, esse balanço. Com relação ao Natal e ao Réveillon, se nos preocupa o impacto disso na pandemia. O Natal não me preocupa, porque não é uma festa que gera aglomeração ou presença nas ruas. O único espaço da cidade que nós temos com uma atração pública que gera uma visitação maior é a Vila do Campo Grande, e está funcionando muito bem o protocolo que nós desenhamos de acesso à Vila do Campo Grande, à Vila de Natal. Só se pode ter acesso com a marcação na internet, com o QR Code, usando máscara, de tempo em tempo, de visitação em visitação, tudo é higienizado. Então, ali não tem problema. A gente acompanhou esses primeiros dias, eu lancei na segunda, passou a funcionar a partir da terça, já temos aí 2 dias de funcionamento, está tudo tranquilo, não é um problema. E o Natal é uma festa tradicionalmente mais das famílias, é uma festa que as pessoas naturalmente ficam em casa. Então, o Natal não me preocupa. A virada de ano, você aí tem que olhar dois aspectos. O aspecto do que a prefeitura está proporcionando oficialmente é totalmente seguro. Ninguém vai ter acesso ao Forte de São Marcelo, onde vai acontecer a virada. Pelo contrário, a gente pensou numa estratégia exatamente para manter as pessoas em casa. Pensamos num atrativo para que as pessoas possam ficar em casa. Não adianta. Quem quiser ir, por exemplo, me perguntaram isso. Ah, e se eu for ali para o Mirante, do lado do elevador Lacerda, perto da prefeitura, para assistir de cima, vai até ver alguma coisa, mas não vai ouvir nada. Então, não há risco nenhum. Pelo contrário, a estratégia pensada para a virada de ano foi exatamente para evitar aglomeração, foi exatamente com o objetivo de manter as pessoas em casa.
Esse é um aspecto. O outro aspecto da virada de ano é muito difícil de controlar. São as pessoas que, porventura, decidam ir para a Barra, ir para a Orla, ir para as praias. Não terá queima de fogos, eu já avisei, nesses locais. Então, não adianta ir, porque não vai encontrar nada em termos de queima de fogos. Segundo, fica o nosso apelo. E aí, mais do que nunca, está claro, está muito claro, que o poder público tem capacidade limitada nessa história. Por quê? Eu vou passar uma fita na praia e dizer: aqui ninguém entra? Ou eu vou colocar a Guarda Civil Municipal com cacetete na mão? Eu acho, eu tenho dito isso sempre, quero repetir, porque está acontecendo comigo. Toda hora a gente ouve um caso de um amigo, de um conhecido, de um colega de trabalho que pegou Covid. Não tem um dia que eu não receba no meu WhatsApp ou no telefone, tá certo, a notícia de alguém que eu conheço que está de Covid. Não tem um dia sequer. Então, se está acontecendo comigo, está acontecendo com todo mundo. Tenho certeza. E os números estão aí mostrando. O que não pode é a pessoa perder o medo da Covid. Esse é o grande problema. Tem gente que perde o medo da Covid. Como se não fosse capaz de agravar e tal. E agrava, e mata. Então, veja, cada um vai ter que fazer a sua parte. Você vai perguntar: Neto, você pode assegurar que não vai ter uma cena de aglomeração na praia da Barra de 31 para 1º? Não posso. Eu não posso. Você tem responsabilidade se isso acontecer? Não tenho. E tenho certeza que, se acontecer, no dia seguinte, quem lá esteve passará a ter o risco bem maior de contrair a Covid e de ter problema de saúde. É fato. Bom, tem coisas que a gente pode controlar, tem outras que não pode. Houve essa decisão de não ter festa de virada de ano em lugar nenhum. Isso a gente pode controlar. Eu posso ir, digamos, se um clube quisesse fazer uma festa, uma grande festa de Réveillon, a gente vai lá e interdita. Isso dá para fazer. Mas eu tenho como evitar que milhares de pessoas vão às praias? Não tenho. Eu tenho como apelar. Eu tenho como sensibilizar. Mas aí vai da consciência de cada um e da responsabilidade de cada um. Prefeito, eu gostaria de ver uma festa de escola. Qual é a exclusão que pode existir no país, principalmente na cidade de Conservador, escola pública de boa qualidade, principalmente na base, como o senhor está fazendo agora? Eu pergunto: como é que o senhor vai deixar um ensino público de base na cidade de Salvador? É aquilo que o senhor gostaria? O que avançou? O que poderia ter avançado? Olha, Cristóvão, essa é uma boa pergunta, porque eu tenho, inclusive, conversado muito isso com o prefeito eleito Bruno Reis. Nós tivemos avanços extraordinários na educação. As escolas estavam caindo aos pedaços. Faltavam professores em muitas salas de aula. Os alunos iam para a escola, não tinha merenda. Os alunos não tinham fardamento, não tinham material escolar. Ou seja, era uma situação onde faltava tudo. Esses 8 anos, eles foram fundamentais para quê? Para que a gente arrumasse a casa. A casa estava de pernas para o ar. Nós arrumamos a casa. Hoje, a casa está inteiramente arrumada na educação. Mais da metade da rede foi reconstruída ou reformada. As escolas hoje têm manutenção permanente. Contratamos milhares de professores por concurso público e pelo REDA para que não faltasse
professor em sala de aula, todos os alunos têm fardamento, material escolar, merenda escolar de qualidade. Começamos a avançar na qualidade do ensino. Salvador foi uma das cidades que mais avançou no IDEB. Avançamos muito. Aliás, talvez tenha sido a maior conquista da minha gestão, a ampliação das vagas na educação infantil, e começa por aí mesmo, porque se a criança não tem acesso à escola com 4 e 5 anos de idade, depois é uma injustiça e maldade querer cobrar que aquela criança possa aprender a ler e escrever, se alfabetize com 6, 7 anos. Então, a ampliação da oferta de vagas da educação infantil foi a maior conquista, considero eu, da minha gestão, a ponto de Salvador ter chegado ao primeiro lugar do Brasil na pré-escola, a ponto de termos universalizado o acesso à pré-escola. Pois bem, se você me perguntar, ainda há muito para se fazer? Muito. Fizemos muito, arrumamos a casa, mudamos o patamar, porém, há muito para fazer. É uma das áreas que ainda tem muita coisa para ser feita, sobretudo no que se refere à qualidade do ensino. Porque a gente avançou muito no IDEB, mas qual o problema? Salvador era a última do Brasil. Você não vai sair da última para a primeira ou para a segunda da noite para o dia. Então, a gente foi subindo. Então, hoje a gente está ali no meio da tabela, fazendo uma comparação com o futebol, tá certo? Nós estávamos na lanterna, não só na zona de rebaixamento, mas na lanterna. Nós saímos da lanterna e fomos para o meio da tabela. Estávamos melhor do que Bahia e Vitória. Tá certo? É. Mas eles vão chegar lá. Então, a gente saiu da lanterna e foi para o meio da tabela. Agora, para você sair do meio da tabela e ser campeão, ou primeiro ir para Libertadores e depois ser campeão, exige mais tempo. Então, fazendo essa comparação na educação, é o desafio que o prefeito eleito tem, é tirar o time do meio da tabela e colocar o time na Libertadores. Tá certo? Esse é o desafio do prefeito eleito. Então, 8 anos foram necessários para tirar da lanterna e colocar no meio da tabela, agora é hora de tirar do meio da tabela e fazer o time ir para Libertadores. Então, essa é uma metáfora que traz perfeitamente o quadro do desafio que temos na educação de Salvador para os próximos anos. Pois não. Bom, primeiro, tudo é possível em relação à pandemia, tá? Eu desejo ter que fechar as praias? Não desejo. Ah, mas isso está descartado? Também não está, de maneira alguma. Não temos nada descartado nesse momento. Tudo vai depender do comportamento e da postura das pessoas, que impacta diretamente na dinâmica da pandemia. Eu não quero isso. Vocês não me viram até agora anunciar uma medida restritiva. Existem até prefeitos e governadores que deixaram a eleição passar e começaram a arrochar, tá certo? Eu, primeiro, não prometi nem deixei de prometer nada na campanha em relação a isso, nem mesmo o prefeito eleito Bruno, certo? Então, podia ter tomado qualquer medida, não estaria sendo acusado porque não tratei do assunto. Segundo, não estamos fazendo, porque ainda não é preciso. Mas se continuar nesse ritmo, vai ser inevitável. Então, ou trava, ou para de crescer, ou segura, ou medidas duras vão ter que ser tomadas. E é o que eu tenho dito já há algum tempo, vocês estão cobrindo as minhas coletivas permanentemente, eu tenho dito
várias vezes, não depende da prefeitura, não depende da minha vontade, isso depende de quê? Depende da postura de cada pessoa, ponto. Agora, está descartado? Não está descartado. Eu espero que não aconteça, mas não está descartado. Teve outra pergunta? Olha, passagem de ônibus, eu não tenho informação para te passar nesse momento. Essa é uma definição que terá que ser tomada pela equipe de transição. Será discutida com certeza com o prefeito eleito e será tomada em conjunto com o prefeito eleito. Você tem uma regra hoje na cidade, que é uma regra contratual, que disciplina o reajuste da passagem. Normalmente ele sempre acontece em janeiro, pós virada de ano, com os índices previstos no contrato. A situação da pandemia agravou muito o problema do transporte público. Tenho dito várias vezes que esse é o maior problema da cidade. Hoje, inclusive, tenho reunião para tratar do assunto. O prefeito eleito está debruçado sobre isso. A prefeitura, do começo da pandemia até o fim do ano, terá colocado R$105 milhões no transporte. É muito dinheiro. É muito dinheiro. O Senado finalmente aprovou lá o projeto, mas ainda não voltou, quer dizer, não foi aprovado também pela Câmara para ir à sanção. Então, por enquanto, as prefeituras estão tendo que se virar. Esse é um problema do Brasil todo. Vocês viram que outro dia o Rio de Janeiro teve greve de ônibus e vai pipocar isso. Isso vai pipocar de um jeito que pode parar o país. Vocês lembram o que aconteceu com o negócio dos caminhoneiros, acho que há 2 anos atrás, certo? O risco é parecido, porque se o sistema quebrar, o país para, da mesma forma que parou porque não tinha caminhão. Então tem coisas que são essenciais, essenciais, o transporte é uma delas. Eu tenho dito isso há muito tempo. E tamanha a gravidade do problema que nós estamos debruçados para buscar uma solução. Agora, é evidente que questões que tenham relação com o próximo ano, eu não posso falar mais sozinho, por respeito ao prefeito escolhido pela população de Salvador, que assume no dia 1º e que já está pilotando a sua transição, tá certo? Então falaremos em conjunto na hora certa. Prefeito, a primeira pergunta eu queria até fazer a Bruno, mas a gente teve educação Covid, a gente teve o governo federal sinalizando o retorno das universidades em janeiro. Teve o recuo, mas a UFBA já disse também que não vai aceitar por ter uma unidade aqui em Salvador. Como é que vocês avaliam? Olha, eu acho que está errada a portaria do MEC. Está equivocada a portaria do MEC. O MEC deve voltar atrás dessa portaria. Me parece que a postura correta é a que nós adotamos aqui, Prefeitura e Governo do Estado, de facultar às universidades a possibilidade do retorno. Quem achou melhor voltar, voltou. Quem achou melhor manter a educação à distância, o ensino remoto, manteve. Meu pai é professor da Universidade Federal da Bahia. Está dando aula à distância. Está dando aula remota, certo? Então, não se pode obrigar, até porque boa parte dos professores já estão com mais de 60 anos, boa parte dos professores tem comorbidades, os professores universitários têm muito essa característica. Então, assim, eu acho que tem que facultar, é a realidade de cada um, cada faculdade, cada instituição. É um erro, é um equívoco do MEC. O MEC não fez nada até agora na pandemia, zero. Sabe quantas vezes eu estive com o ministro da Educação do Brasil até hoje? Nenhuma. Eu agora, no fim do ano, eu estou pagando R$12 milhões de recursos que deveriam ter sido liberados pelo FNDE para não parar obras de escolas que estão sendo construídas em Salvador. Eu estou colocando R$12 milhões para cobrir dinheiro que devia ser do governo federal, do Ministério da Educação, que não fez nada até agora em relação à pandemia e nem em relação à educação. Essa é a verdade. Estou à vontade para falar, porque estou saindo. Se
e tenho que falar a verdade. Fez nada. Então, a portaria é equivocada. O correto seria deixar que cada instituição decidisse se vai ser aula presencial, remota ou mista. Aproveitando esse seu gancho da saída, o senhor falou em coletiva passada que vai, terminando seu mandato, vai focar nas articulações da Câmara do Senado. A gente tem aí Arthur Lira, colocado como líder informal centrão, chamando de coronelismo essa reeleição, possível reeleição do Senado e na Câmara. O senhor, como presidente nacional do DEM, como é seu valor? Não, primeiro o seguinte, eu já comecei a tratar do assunto. Eu estive em Brasília essa semana, já para me inteirar das articulações, porque sou presidente nacional do Democratas, e a partir de 1º de janeiro essa será uma das minhas funções mais cotidianas. É claro que nesses últimos 2 anos eu acumulei a função de prefeito e presidente nacional do partido, mas a função de prefeito ocupava 90% do meu tempo. Né? Essa correlação agora vai mudar, porque eu não tenho mais a prefeitura. Então, eu vou me dedicar mais ao partido, às articulações da Bahia, às articulações nacionais. Então, já estive em Brasília essa semana tratando desse assunto, começando a tratar desse assunto. Nós não estamos admitindo, por enquanto, especular sobre nenhum cenário, porque o Supremo vai começar a tratar do assunto hoje. É hoje, dia 4? Não, amanhã. Amanhã. Hoje é dia 3, né? Hoje é dia 3. Aniversário até da minha pequena. Então, o Supremo vai começar a tratar do assunto amanhã. Nós não vamos nos pronunciar, não vamos especular em respeito ao Supremo Tribunal Federal, à independência do Judiciário, à confiança que temos na Corte. Não vamos nos pronunciar sobre isso. Não vou responder ao deputado Arthur Lira e nem a nenhum outro deputado. O Democratas só começará a construir a sua estratégia na Câmara e no Senado na hora certa. As conversas estão começando. Se estão começando, ainda estão embrionárias. E, é claro, é preciso aguardar a posição do Supremo em respeito à independência do Judiciário. Depois a gente trata do assunto. O senhor não acha que o Congresso atrasou um pouco para resolver isso, prefeito, deixando muito em cima, final do ano? Eu não acho e nem desacho. É assim sempre. Veja, o que acontece? Vamos lá. O que é que houve? Você pode falar em atraso, mas não foi o Congresso que atrasou nada. O que atrasou foi a pandemia, que atrasou a eleição municipal. A eleição municipal teria acabado no dia 29 de outubro, ou 28 de outubro, sei lá que dia teria sido. O segundo turno, se tivesse no calendário normal, o primeiro turno era 4 de outubro, o segundo turno era no final de outubro, 28, sei lá, de outubro. E normalmente é assim: passa a eleição municipal, começa-se a discutir o legislativo. É sempre assim. Tá certo? É sempre assim, ponto. Só que esse ano a eleição municipal acabou 29 de novembro, por conta da pandemia, um mês depois. Talvez essa sensação, entendeu? Sua. Mas não tem nada atrasado, tudo no seu tempo certo. Vai ser eleição do Congresso só dia 1º de fevereiro. Você tem ainda aí dezembro e janeiro, 2 meses, muita água vai rolar. Ah, eu não posso fazer esse tipo de... A segunda é sobre o presidente Jair Bolsonaro. Ele falou ontem à noite acerca da vacina. Ele disse que cada brasileiro terá conhecimento dos efeitos colaterais, vai decidir se tomou ou não. Essa ênfase mais negativa, no aspecto negativo da vacina, atrapalha uma possível campanha aí de adesão dos brasileiros? Você tem uma reunião com, não sei, você pode confirmar hoje, com os vencedores lá de Conquista e de Feira de Santana. 2022 vai ser tratado hoje também nessa reunião? Peraí, vamos devagar, que você fez... Você fez um x-tudo aí. Bom, primeiro, a sua primeira pergunta, eu não posso falar sobre uma coisa, especular sobre uma coisa séria e grave, nem acusar ninguém. A segunda pergunta, sobre a obrigatoriedade ou não da vacina, certo? Primeiro, vamos lá. Vocês viram que ontem o Reino Unido já
foi o primeiro país do mundo a confirmar uma vacina e a anunciar o processo de vacinação da população. Outro dia eu disse a vocês que nós já estávamos elaborando o nosso plano de imunização. Rapaz, parece que o mundo desabou. Era a gente me criticando, ah, já está falando em vacinar sem ter a vacina. Claro, porque é isso que está faltando no Brasil. O que está faltando no Brasil desde o começo é planejamento. O que está faltando no Brasil desde o começo é se antecipar. Quando a gente aqui desenha um plano de imunização, é porque no dia que tiver a vacina, no dia seguinte, a gente está preparado para distribuir ela. Eu não tenho como produzir vacina. Não cabe à prefeitura produzir, não cabe à prefeitura certificar, mas a prefeitura terá que se mobilizar para vacinar, para distribuir a vacina. Então, eu tenho que estar preparado para isso. O Brasil não se preparou. Não se preparou, é fato. É um absurdo dizer que a vacina da Pfizer não estará apta ao Brasil, porque aqui não temos as câmaras de armazenamento com temperatura abaixo de menos 70 graus. Isso é um absurdo. Isso é falta de planejamento. Como também é um absurdo gastar tempo discutindo se a vacina vai ser ou não vai ser obrigatória. Minha opinião, sei que dá polêmica e tal, eu acho que a vacina tem que ser obrigatória. Ponto. E por que que eu acho que a vacina tem que ser obrigatória? Porque quando alguém não toma vacina e fica doente, vai precisar ir para o hospital público. O que é mais barato, é vacinar ou entubar? A questão é essa. Então, a vacina tem que ser, na minha opinião, tem que ser obrigatória. Mas essa é uma discussão ideológica e tal, que eu não perderia meu tempo discutindo isso. Porque qual é o problema? Se a pessoa não se vacinasse, só ela corresse o risco de morrer, tudo bem. Mas ela não se vacinando, ela corre o risco de te contaminar, de me contaminar. Aí é outra história, meu amigo. É outra história. Completamente diferente. E é por isso que eu acho que a vacina tem que ser obrigatória. Apesar de que acho que também essa discussão não deve tomar o tempo. O que tem que tomar o tempo é preparar, planejar, organizar para vacinar. Quanto às visitas de hoje, eu estou conversando com vários prefeitos eleitos, vou estar também com a prefeita de Juazeiro hoje, né? Vou receber o prefeito de Mucuri, lá do extremo sul, já recebi o prefeito de Luiz Eduardo Magalhães, já recebi o prefeito de Catu, estou conversando com vários prefeitos eleitos, hoje, muito honrosamente, vou receber as visitas de Colbé e de Erzen. E o que é que isso significa? Significa que existe um conjunto de prefeitos que vão dialogar entre si, que vão construir entre si, que vão harmonizar entre si. Isso significa que há uma sintonia enorme entre grandes cidades da Bahia. E eu já tinha dito aqui, eu vou estar à disposição dos prefeitos eleitos e reeleitos para ajudá-los com o que for preciso, meu tempo, minha experiência, o que eu aprendi aqui, tá certo? Estou à disposição, quero e pretendo viver de perto a realidade de muitas cidades do interior. Já disse a vocês e repito, vou me dedicar a estudar profundamente as questões da Bahia, vou montar uma equipe de trabalho com cabeças daqui e de fora daqui para pensar no futuro da Bahia. Vou viajar e pretendo começar já em janeiro para o interior, certo? Agora, vamos deixar 2022 em 2022. É engraçado porque a gente
Nós saímos vitoriosos das eleições e nós não falamos em 2022 hora nenhuma. Quem está falando são os nossos adversários. Eles é que estão falando em 2022. Nós não estamos tratando, eu não vou tratar de 2022. Ninguém me viu dizer que sou candidato a isso ou aquilo. Então, não é 2022. Não é porque eu estou conversando com os prefeitos que já comecei campanha de 2022. Eu sou amigo deles. Confio no trabalho deles. Quero estar à disposição deles. E somos parceiros. E qual é o problema? Sabe quantas vezes Ezen e Cobé estiveram comigo nesses últimos 4 anos? Muitas. E é claro, fico muito feliz de agora, depois de uma vitória suada e merecida nas duas cidades, deles estarem aqui e a gente vai conversar sobre o presente e sobre o futuro. Mas não significa tá se lançando em 22. Por favor, afastem isso. Quem está tratando de 22 são os nossos adversários que saíram derrotados das urnas, mas estão tratando de 22. Eu não estou tratando. O senhor trocou o verbo falar pelo verbo agir. Vamos nessa, gente. Obrigado. Oi. Não, peraí. Já eu falo. Só deixa eu acabar com a imprensa aqui. Um minuto. Não, é verdade, é mentira. Muitos de vocês estavam aqui, não sei se você estava, na segunda-feira, quando eu fiz a entrega das ambulâncias. Foi segunda ou terça? Terça. Terça de manhã, quando eu fiz a entrega das ambulâncias. Eu, hora nenhuma, falei de nenhum artista que estava com dor de cotovelo. Isso não existe, é mentira. Vi, inclusive, uma postagem de Luiz Caldas, que devia se informar melhor antes de falar o que falou. Se tem uma pessoa que valorizou a música baiana, a cultura baiana, durante 8 anos, fui eu. Se teve uma pessoa que tomou a decisão de só contratar artistas baianos para o carnaval, fui eu. Se teve uma pessoa que inventou uma coisa chamada Festival da Virada para colocar os artistas baianos para tocarem, fui eu. Se teve alguém que fez um calendário de eventos forte e que durante todo esse calendário contratou do pequeno ao mais famoso artista, fui eu. Então, é mentira, não é verdade, estão distorcendo o que eu disse. E aqui eu tenho testemunhas que estavam na terça-feira pela manhã na minha coletiva. Eu quero crer que disseram uma coisa a Luiz Caldas, interpretaram diferente do que eu falei, e por isso ele falou sem saber. Devia se informar melhor, está desinformado. Devia se informar melhor. Eu quero crer que foi isso. Mas é mentira. E quem me conhece sabe como eu sou. Isso é mentira. Gente, só um minutinho. Bom dia a todos, muito obrigado. Tem encerrado a coletiva.